Só pra perceber, tipo assim, fecha os olhos e pode começar a imaginar o que tá falando. Você acordar, você vai Não tem reação. O vento acorda. Reação, uma dúvida. Pode chamar o médico, pode fazer a cirurgia. Isso, faz favor, você põe os olhos, mais difícil ainda, pode abrir os olhos.